Obrigado, Sr. Presidente, Sr. Presidente, Sr. Primeiro-Ministro, Srs. Membros do Governo, Srs. Deputados. Sr. Primeiro-Ministro, eu queria perguntar-lhe e confrontá-lo com um tema que é, no fundo, de saber se nesse oásis onde Vossa Excelência vive não denota alguma erosão das funções de soberania. E começava diretamente, Sr. Primeiro-Ministro, por uma questão. Tancos. Em relação a Tancos e independentemente da questão judicial, chegaremos a esse tempo, o que é certo, e vou citá-lo logo a abrir. A Comissão de Inquérito fez um trabalho muito esclarecedor. António Costa, estou absolutamente de acordo. É absolutamente verdade, Sr. Primeiro-Ministro. Só que a Comissão de Inquérito apurou que, inequivocamente, o então Ministro da Defesa Nacional, professor Azeredo Lopes, teve conhecimento, 2 dias depois da encenação do chamado achamento das armas, teve conhecimento que houve um acordo, que houve um contrato, que esse contrato foi celebrado com os traficantes, foi celebrado com os informadores e que se tratou tudo de uma enorme encenação. Nós sabemos, a Comissão de Inquérito apurou, que ele soube disto. Como é que ele reagiu, valorizou, não valorizou, é outra questão, mas ele soube. Vossa Excelência respondeu a essa mesma Comissão de Inquérito que tinha ficado contente e que o Ministro Azeredo Lopes lhe tinha dado conhecimento, vou citá-lo mais uma vez, de tudo o que considerou relevante ou que eu solicitei. Ora, ele soube da encenação, durante um ano soube da encenação, Vossa Excelência ficou satisfeito porque ele lhe contou tudo o que tinha a saber ou o que Vossa Excelência pediu que soubesse. É evidente que, a partir daqui, a pergunta é óbvia, Sr. Primeiro-Ministro, e eu peço-lhe que aproveite esta oportunidade e nos diga, de uma vez por todas, o que é que ele lhe disse, o que é que ele não lhe disse, o que é que Vossa Excelência soube, se soube, porque é que Vossa Excelência não fez nada, e se não soube, como é que pode vir dizer agora que um ministro que soube e não lhe contou nada merece toda a consideração e toda a confiança política, como Vossa Excelência disse ainda esta semana. Não bate a gota com a perdigota, Sr. Primeiro-Ministro. E a ideia que fica é de um padrão de irresponsabilidade política que, de resto, já tínhamos visto antes, por exemplo, no caso dos incêndios e de Pedrógão, porque houve, obviamente, condições absolutamente extremas, mas também houve extrema incompetência. Os ministros saem, mas nunca se passa nada, nunca há no seu governo responsabilidade política. Segundo tema e segunda questão, Sr. Primeiro-Ministro. Vossa Excelência, vou citá-lo ainda mais uma vez, disse agora que a sua grande prioridade é o combate à corrupção e o investimento nos serviços públicos. Isso está aqui, Sr. Primeiro-Ministro, citado pelos jornais, com a sua cara, não há dúvida nenhuma. É a sua prioridade o combate à corrupção. E aquilo que, obviamente, eu lhe quero perguntar sobre isso é o seguinte, é que fica-nos logo à partida uma dúvida, Sr. Primeiro-Ministro. Isso é uma intenção ou é uma confissão? É que, quando Vossa Excelência diz, vou agora iniciar o combate à corrupção, o que fica evidente é que até agora não fez nada. E, de facto, não fez, Sr. Primeiro-Ministro. Porque ouça o diretor do DSEAP, ouça o diretor da PJ, ouça os presidentes dos sindicatos, seja dos magistrados, seja da PJ, o que é que eles dizem? Quadro negro. Um quadro reduzido como nunca existiu, como, repito, Sr. Primeiro-Ministro, como nunca existiu na Polícia Judiciária. Uma média de idades de 48 anos. Não há equipamentos, não há meios. Um orçamento igual, Sr. Primeiro-Ministro, um orçamento igual ao de 2005. É esse o orçamento que Vossa Excelência tem. O quadro podiam ser 3 mil, estão 1.100. E, portanto, falamos de asfixia, falamos de um desastre absoluto. E estou-lhe a falar na PJ, podia dizer exatamente o mesmo na PSP, onde os senhores nem sequer pagam a decisão que o Tribunal teve de pagar os subsídios em período de férias. E, portanto, Sr. Primeiro-Ministro, resumindo e concluindo, Vossa Excelência, o que tem em termos de funções de soberania que o senhor tão bem deveria conhecer, até pelo seu passado político, o que o senhor tem não é cumpriu, o que o senhor tem é uma enorme erosão, o que o senhor tem é um enorme falhanço deste governo. E como é que o senhor explica isso perante este Parlamento e perante o país?